Peixe Vermelho. Versão brasileira, Audiocor. Olá, vampirinho. Não esqueceu nada? Não. A mamãe fez omelete de ferida e tem 3 garrafas de sangue bordô. Ah, não podem ir pescar sem mim? Lamento muitíssimo, Fantomas. Sabe que nunca pescamos nada sem você. Nós só levamos você porque é vermelho e atrai os peixes. É, mas eu não gosto de ser jogado na água, não. Quem manda ser vermelho? Ah, ótimo. Aqui está o lugar. Fantomar! Fantomar! Não fuja! O capitão está pronto agora. Ah, tá legal. Mas não acha que a pescaria devia ser divertida para mim também? É claro. Estou entendendo. E agora, Fantomar, pegue uns peixes. Pegue, garoto. Capitão, olha! O Fantomar já pegou alguma coisa. Tem razão, meu rapaz. Hoje parece que estamos com sorte. Bom, cachorrinho, traga aqui. Maravilhoso! Fantomar pegou um coelho de rio. Assado de coelho. O Claude vai ficar contente. Fantomar, você merece uma pausa. Vampirinho, vá pegar uma garrafa de sangue. Vamos comemorar. Não, não, capitão. Eu quero voltar. Eu estou com sorte hoje. Parece que está começando a gostar de pescar. O senhor não bebe muito sangue, não é, capitão? Na verdade, eu não bebo sangue, meu rapaz. Eu o aspiro. Mas como assim? Os mortos têm muito pouco apetite, sabe? Apenas o cheiro das coisas normalmente nos basta. Isso o faz lembrar do gosto das coisas quando era vivo? Exatamente. Capitão, tem alguma coisa errada ali e não está se mexendo. O Fantomar deve ter tido algum problema. É preciso puxá-lo. É claro, meu rapaz. Içar a linha! Ele deve ter ido para casa, capitão. Ah, duvido. Nós o teríamos visto sair da água. Será que ele se afogou? Ah, por favor, meu rapaz. Um cachorro fantasma não pode se afogar. Será que tem um peixe gigante nesse lago que comeu ele? Vamos manter a lucidez. Ali, capitão, a mãe do coelho. Acha que o coelho mostarda devorou o Fantomar, capitão? Eu não sei, meu rapaz. Sente cheiro de algo, meu rapaz? Não, capitão. Que cheiro você sente? Escute aqui. Como homens podemos falar? Esse cheiro me lembra minha primeira noiva. Tem mulheres nesse lago. Conheceu outras mulheres antes da minha mãe? Está vindo de lá. Quem são elas, capitão? Aquelas, meu rapaz, são ninfas da água. Ali, capitão. Olha, ela está com o Fantomar. Sou o capitão dos mortos. O cachorro é meu. Soltem-no agora.
Abaixe a música, querida. Eu não escuto nada. O que dizia, meu caro senhor? É aquele cachorro. Nós gostaríamos de levá-lo. O senhor quer tirar seu cachorro de nós? Ele é meu cachorro. Seu o quê? Querem nos privar do único cachorro do mundo que respira debaixo d'água? Rápido, venha, Fantomar. Vamos sair daqui. Oh, não. Eu gosto de estar aqui. Hã? Capitão, faça alguma coisa. Nós precisamos conversar mais sobre isso. Venha comigo, sente-se. Deixe-me explicar, eu... Um coquetel, caro senhor? Obrigado. Não tinha dito que gostava de cheirar o vinho e não de beber? Calado, rapaz. Sim, estava falando do cachorro. Parece muito tenso. Relaxe. Vou fazer uma massagem. Muito agradável, minha cara. Muitíssimo obrigado, querida. Sabem de uma coisa, crianças? Acho que, no fim das contas, é uma boa ideia ficar aqui. Concordo com o senhor, capitão. É um lugarzinho muito legal. Vocês ficaram malucos? Venha, pequeno, venha com a gente. Vamos acariciá-lo. Me deixem em paz, suas bruxas! Fique calmo. Me deixem em paz. Me soltem, senão eu chamo a minha mãe. Depois cuidamos dele. Acontecendo. Cadê o capitão? E naquele mesmo instante tive a presença de espírito de atravessar aqueles safados com a minha espada. E assim acabei com toda a tripulação do Barba Negra. Vamos resolver isso. Enquanto eu me preparava para lutar contra o desprezível capitão, o malvado Barba Negra saiu da sua cabina. Ele ficou falando e tremendo. Caiu de joelhos e me implorou para poupar sua infeliz vida. E depois? Então eu acendi calmamente um charuto cubano enquanto eu ia... minha querida Pandora... É assim que você pesca? O que está insinuando? Pegue suas coisas e vamos embora. Espere, não pode estar com tanta pressa. É, venha se juntar a nós. Senhora, seus encantos não funcionam comigo. Alguma coisa. Calma, estão só brincando. As fitas, vampirinho. Puxe as fitas. Hã? Elas causam feitiço. Saiam suas vadias. Saiam da minha vista, senão corto todas vocês em tiras. É hábil com a espada, capitão. Mas eu podia ter resolvido isso. Vampirinho, Fantomar, pra casa. Mãe!
Mas, meu docinho de coco, foi só um engano. Não sei o que está pensando, mas eu garanto que só estava conversando com aquelas moças, não aconteceu nada. Amorzinho, fale comigo. Na verdade, estávamos pensando em ir embora exatamente quando você chegou, não é, Fantoma? Fantoma!